الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Estimados irmãos, estes versículos de Surat Al Imran, Allah subhanahu wa ta'ala nos exorta e diz: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Apegai-vos ao vínculo de Allah, todos vós, e não discrepais, não se dividam. Neste versículo, estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala considera a unidade entre os muçulmanos uma dádiva com que nos tem agraciado. Se a união entre os muçulmanos é uma dádiva de Allah, a divisão entre os muçulmanos, então, é algo fatal para a existência da própria comunidade muçulmana no mundo. Quando nós olhamos para o Islã, para os ensinamentos do Islã deixados pelo nosso querido e amado Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, constatamos que o Islã privilegia muito a união. É isto que nós temos que fazer de tudo para continuarmos a preservar. Mas esta união não pode ser em torno de coisas erradas. Deve ser em torno da verdade. Por essa razão, quando voltamos para este versículo do Surat Al Imran, Allah diz: wa'tasimu bihablillah. Apegai-vos primeiro ao vínculo de Allah. E o vínculo de Allah é este Islã. E o Islã o que é? Islã é o Coran, é o Sunnah do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Quando olhamos para os rituais que o Islã estabeleceu, o Islã privilegia muito a união. Não é por acaso que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam considera o salat feito em congregação, em termos de recompensa, superior em relação ao salat feito de forma individual. Isto porque, como se diz na gíria popular, a união faz a força. Logo, a desunião só pode trazer fraquezas, só pode trazer derrotas. O que pretendemos aqui deixar hoje, estimados irmãos, é uma reflexão que cada um de nós deve fazer e olharmos a partir dos nossos próprios erros hoje para perspectivarmos
um futuro diferente do nosso presente. É que a desunião entre os muçulmanos, há muita coisa que se estraga por causa dessa desunião. Aliás, os próprios inimigos do Islã gostam muito quando vêem os muçulmanos divididos. Então, estimados irmãos, para dizer que a união entre os muçulmanos é um ibada. Um ibada que nós temos que preservar. Tanto que o Nabi alaihi salatu wassalam certa vez viu um dos seus companheiros que chegou tarde, estava a fazer o salat sozinho, e disse: quem dentre vós poderá dar sadaqa, fazer caridade para este irmão? Que alguém se levante para fazer salat com ele, embora tenha feito, mas será uma caridade que ele está a dar ao seu irmão. Tudo isto para não deixar aquele irmão sozinho. Porque quando estamos divididos, estamos à mercê do Shaitan. E o que o Shaitan gosta é de infundir esta desunião. E se estamos a explicar que a união deve ser em torno da verdade, porque antes de nós, os judeus também estavam unidos. Mas Allah subhanahu wa ta'ala nos revelou que aquela sua união era oca, não tinha conteúdo, porque os corações estavam divididos. Não adianta que os corpos estejam unidos quando os corações estão divididos. Por isso mesmo Allah censurou os judeus e disse: wa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Tu julgas que eles estão unidos, mas os seus corações estão dispersos. É isto que nós muçulmanos temos que evitar. Em cumprimento das orientações emanadas do Coran al-Karim e do Sunnat do nosso Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estimados irmãos, há dias terminamos de celebrar o Eid al-Adha, mas num ambiente turvo, num ambiente triste, em que famílias e famílias foram divididas. Tanto que até alguns não sabiam o que seguir. E de algumas partes do nosso país chegaram-nos notícias tristes. Isto não pode acontecer entre os muçulmanos. Um irmão ligou de Mucuba, na Zambésia. Muitos de vós já devem saber que muitos irmãos muçulmanos estrangeiros que vêm da Somália e outros quadrantes de África tem o distrito de Mucuba uma zona privilegiada para desenvolver a sua atividade comercial. E estes queriam fazer o Salat al-Eid. Mas o que aconteceu é que receberam intimidações. E foi-lhes dito: se vocês fizeram o Salat al-Eid, nós vamos comunicar às autoridades de que vocês são parte daquele grupo do Al-Shabaab de Mocimboa da Praia. Se esta informação for verídica, então significa que há alguma coisa que nós precisamos corrigir. Há alguma coisa. Estimados irmãos, não é possível que todos nós estejamos a pensar da mesma maneira. Diferenças sempre existem e faz parte da natureza da própria vida.
Nós muçulmanos também temos nossas diferenças internas. Repare que até o próprio Salat Dhuhr, que quase não muda de horário, podemos encontrar diferenças entre uma mesquita e outra. Embora todas as mesquitas estejam a fazer dentro do tempo de Dhuhr, mas há momentos em que, enquanto outras mesquitas fazem às 12h30 Salat Dhuhr, outras em alguns dias da semana podem fazer um quarto para as 13. Mas essas diferenças não têm assim um impacto negativo cá fora. São diferenças internas. Nós entendemos isso. Agora, a questão do Eid já é diferente. A diferença é visível até lá fora. E acaba criando estes constrangimentos. O que nós muçulmanos precisamos fazer é de evitarmos esse tipo de coisas. Em relação à questão do Eid, porque tudo gira em torno se este Eid, Eid al-Adha, tem alguma relação com o Hajj ou não tem. Se devemos fazer logo depois do dia do Arafa, ou temos que esperar por uma visualização da lua a um nível local. Estimados irmãos, este assunto é um assunto divergente. Não é divergência só deste tempo. Desde tempos passados, os ânimos divergiram-se em torno disto. Há aqueles que optam em defender de que este Eid tem uma forte ligação com o Hajj, logo deve-se fazer depois do dia do Arafa, que é o 10º dia de Dhul-Hijjah. E há outros álimos também que defendem a opinião de que não, este Eid não tem nenhuma relação com Arafa, portanto deve ser determinado mediante a visualização local da lua. Seja lá o que for, este assunto é um assunto divergente. E ninguém pode dizer, dos dois grupos, ninguém pode dizer que tem uma prova taxativa, termos de hadith ou versículo. Tudo o que pode acontecer são deduções que os álimos fazem de cada grupo. Cada um pega, por exemplo, num hadith, faz uma interpretação e acha que esta interpretação é a interpretação mais correta, que defende aquilo que eu acho que é verdade. Portanto, é um assunto divergente. Vejamos, para o grupo dos álimos que acreditam que este Eid não tem nenhuma relação com o Hajj, apresentam como prova um hadith de Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, no qual ele diz: Qadima an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-Madina. O Nabi alayhi salatu wa salam, quando chegou em Medina, encontrou aquele povo uma situação. Qadima an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam al-Madina wa lahum yawman yal'abuna feehima. Encontrou aquele povo a comemorar duas datas festivas. Então o Nabi alayhi salatu wa salam perguntou: "Ma hadhani al-yawman?" Que dias são estes? E eles responderam: "Kunna nal'abu feehima fil jahiliya." Nós nos divertíamos nesses dois dias, na era da ignorância. Então o Nabi alayhi salatu wa salam disse: Qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma. Allah subhanahu wa ta'ala já vos concedeu, em substituição a estes dois dias nos quais vocês comemoravam, Allah em troca já vos deu dois dias. São melhores do que estes, que é o Eid al-Adha e o Eid al-Fitr. Nós ainda estamos com este grupo de álimos. Então, mediante este hadith, qual foi a interpretação que eles fizeram? Disseram: vejam só, o Eid
foi decretado no primeiro ano de Hijra, segundo alguma opinião. Há uma outra opinião que diz que não, foi no segundo ano de Hijra, tendo em conta que o Ramadã foi decretado no segundo ano de Hijra. Mas o Hajj foi decretado no sexto ano de Hijra. Há uma opinião que diz que foi no oitavo ano de Hijra. Há outra opinião que diz que foi no nono ano de Hijra. Portanto, vejamos, o Eid é anterior ao Hajj. Durante estes 10 anos, de acordo com Abdullah ibn Umar, o Nabi alayhi salatu wassalam sempre fez Eid e fez sacrifício. E o Hajj foi decretado muito mais tarde. O que significa que não há nenhuma relação de causa e efeito entre o Eid e o Hajj. Este é o primeiro ponto. Segundo ponto, não consta que o Nabi alayhi salatu wassalam mudou esta situação mesmo depois do estabelecimento do Hajj. A situação continuou como vinha. Aliás, o Nabi alayhi salatu wassalam teria ligado o sacrifício ao 10º dia de Dhul-Hijjah. Se tomarmos em consideração o hadith de Salama, uma das esposas do Nabi alayhi salatu wassalam, no qual o Nabi diz que quando entrar o mês de Dhul-Hijjah, não é? E se um de vós quiser fazer sacrifício, então não deve mexer no seu cabelo nem nas suas unhas. Então o Nabi aqui alayhi salatu wassalam liga o sacrifício, que é o qurban, com o 10º dia de Dhul-Hijjah e não com o Hajj. O outro ponto, em nenhum momento consta que o Nabi alayhi salatu wassalam teria mandado um dos seus companheiros para ir saber quando é que os peregrinos estão no Monte Arafat. Nunca fez isso. Uma outra questão, não consta que nenhum califa ou um álimo deu fatwa de que temos que primeiro ver qual é o Arafat em Mecca para nós podermos fazer Eid. Em resumo, estimados irmãos, são essas deduções, são essas interpretações que são feitas em torno do hadith e que leva uma parte dos nossos ânimos a defenderem a ideia de que não, este Eid não tem nenhuma ligação com Arafat, nem com Lua de Mecca, portanto, temos que nos basear na visualização local da Lua. Nós respeitamos esses ânimos, também acreditamos que nestas interpretações que fizeram, eles tinham como intenção fazer o bem para toda a nação muçulmana. Foi o esforço deles. Mas ao mesmo tempo, não podemos também desrespeitar ou desconhecer que há uma outra opinião que não comunga com esta primeira. Também existem álimos que defendem a ideia de que o Eid al-Adha tem uma forte relação com o Hajj. Portanto, na opinião dos primeiros álimos, é que o Nabi alayhi salatu wassalam, quando foi ordenado a decretar o Eid al-Fitr, Eid al-Adha, foi por causa da situação que encontrou em Medina. De acordo com o hadith de Anas, quando eles tinham duas datas festivas e ele perguntou que dias são estes, eles responderam, são dias nos quais nós nos divertíamos na era da ignorância. Então o Nabi alayhi salatu wassalam diz que Allah já vos deu em troca outros dois dias, são melhores que estes. Então, a partir dali, o Eid al-Fitr e o Eid al-Adha
obscureceram aquelas duas datas dos árabes que faziam parte da sua tradição. O que mostra que não tem nenhuma ligação de causa e efeito com o Hajj, muito menos com Arafat. Mas, entretanto, como dizíamos, que estas interpretações, estimados irmãos, também podem ser avaliadas. E foi exatamente o que um outro grupo de álimos fez. Tendo em conta que os dois grupos, ninguém pode dizer que tem aqui um hadith que diz, onde o Nabi alayhi salatu wasalam diz taxativamente que, olha, no Eid al-Adha baseia-se na visualização local, ou no Eid al-Adha baseia-se no Arafat. Estimados irmãos, o que é que o Islã nos ensina quando estamos perante uma situação destas divergente? Tem que haver tolerância. Tem que haver harmonia. O espírito de união entre os muçulmanos deve reinar. Haver união não significa alienação. Eu posso não aceitar a tua opinião, mas não é porque eu não aceito a tua opinião que te vou hostilizar. Isso não pode acontecer. Porque todos nós estamos debaixo da mesma umbrella que é o Islã. Innama al-mu'minuna ikhwa. Os crentes são irmãos. O Nabi dizia: "Wa kunu ibadallahi ikhwana", ó servos de Allah, sejam irmãos. Agora, como é que um irmão pode violentar outro irmão? Estimados irmãos, nestas interpretações dos nossos estimados álimos, podemos também avançar com alguns pontos de vista. Primeiro, não há nada que possa impedir que o Eid al-Fitr e o Eid al-Adha sejam duas datas que o Nabi alayhi salatu wasalam não inventou de si mesmo, não tirou do nada. É preciso olhar para alguns antecedentes. Não se esqueçam, estimados irmãos, que o Nabi alayhi salatu wasalam, antes da profecia, quando já estava prestes a ser escolhido, há uma coisa que ele fazia, e Aisha radiyallahu anha nos relata isso, que sempre que chegasse o mês de Ramadan, o Nabi isolava-se no ghar Hira a fazer ibada. Foi num desses momentos, durante o mês de Ramadan, que ele recebeu a visita de Jibril alayhi salam. Agora, a escolha do mês de Ramadan para aquele retiro foi algo que veio assim aleatoriamente? Ou foi uma providência divina? Por que o Nabi alayhi salatu wasalam não escolheu outro mês? O Nabi teria escolhido aleatoriamente? Ou Allah teria inspirado ele a escolher aquele mês pela sua importância? Foi no mês de Ramadan que ele recebeu a revelação. O mês de Ramadan, todos nós conhecemos o seu valor. Então, quando o Nabi alayhi salatu wasalam liga o Eid al-Fitr com Ramadan, é porque nós estamos a festejar depois de um tempo de intenso ibada. Durante 30 dias que nós estávamos envolvidos no ibada, em adoração, recitação do Coran, tarawih, tahajjud, não há melhor coisa do que Allah nos dar como presente um dia para comemorarmos aquele tempo que passamos em sacrifício, que é o Eid al-Fitr. Portanto, o Eid al-Fitr é uma festa que vem depois de um tempo especial de ibada. E curiosamente, o Eid é celebrado no primeiro dia de Shawwal. E o que é que Shawwal representa para nós?
Shawwal é o primeiro dia dos meses de Hajj. Shawwal, Dhul-Qa'da e 10 dias de Dhul-Hijjah. Os peregrinos, quando é que terminam os seus trabalhos? O momento mais importante do Hajj é o Arafah. No nono dia de Dhul-Hijjah, logo no décimo dia, estamos a fazer o Qurban. Reparem que o Eid al-Adha aparece também depois dos trabalhos no Hajj. Assim como o Eid al-Fitr apareceu depois dos trabalhos do Ramadan. Seria coincidência? Ou porque Allah inspirou o seu mensageiro a escolher estes dois momentos para festejar? A nossa festa sempre vem depois de um momento de intensa ibada. Este é o primeiro ponto. O segundo ponto: não há dia, de acordo com as diretrizes do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, não há dia em que o shaitan é visto tão humilhado do que o dia da Arafa. Por quê? Por causa da intensa manifestação da misericórdia de Allah sobre os peregrinos que estão ali no Arafat. Então o shaitan fica tão incomodado e é tão humilhado que ele não consegue fazer nada para ofuscar a misericórdia de Allah que se manifesta sobre os peregrinos naquele dia. Curiosamente, o Nabi alaihi salatu wassalam estabelece o jejum de Arafat precisamente naquele dia. Mais uma vez, estimados irmãos, seria uma coincidência? Os álimos que foram vendo estas coisas acompanharam a sequência dos versículos no Surat al-Baqarah. Allah subhanahu wa ta'ala primeiro fala do jejum, vem e liga diretamente com versículos que falam de Hajj. وَأَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ. E finaliza com takbir. Seria também coincidência? Ou há algum propósito aí? Então, se por um lado, pela lua, nós fizemos a contagem desde o primeiro dia de Dhul-Hijjah até o décimo dia de Dhul-Hijjah, onde vamos fazer o Eid, então, estes dias, o que é que o Nabi alaihi salatu wassalam diz? Diz que não há melhores dias perante Allah em que a boa ação praticada nesses dias é preferível perante Allah do que a ação praticada nestes 10 dias, os primeiros 10 dias de Dhul-Hijjah, Wal-Fajr, Wal-Layalin Ashr. Allah jurou por esses dias. Então, logo, estes 10 dias, em termos temporais, têm um significado muito grande. E o próprio dia de Arafa e o lugar de Arafa também têm um significado muito grande. Estariam errados estes álimos em ligar o Eid com o décimo dia de Dhul-Hijjah, tendo em conta o Arafat? Explicamos aqui que para o primeiro grupo de álimos, eles olham para a separação temporal. Se o Eid foi decretado no segundo ano de Hijra, o Hajj veio muito mais tarde, o que mostra que não há nenhuma relação entre estes dois ibadas. Mas o Nabi alaihi salatu wassalam nunca mandou ninguém para ir procurar lá em Mecca qual é o dia de Arafat. E se ele quisesse fazer, também seria fácil. A notícia teria chegado rapidamente. Mas vamos pensar um pouco em torno disto, estimados irmãos. Se o Nabi alaihi salatu wassalam tivesse enviado um dos seus companheiros para ir procurar em Mecca saber quando é que os muçulmanos estão no Arafat, este companheiro do Nabi alaihi salatu wassalam iria perguntar a quem? Se naquela altura o domínio de Mecca estava nas mãos dos idólatras de Mecca, ia perguntar a quem?
Ia perguntar Quraysh? Naturalmente que não. E em termos de din, qual é, quem é o líder dos muçulmanos? É o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Segundo, se o Hajj foi decretado tardiamente relativamente ao Ramadã, é importante saber que as circunstâncias naquela época ainda não permitiam a decretação do Hajj, porque todos aqueles lugares por onde passam os peregrinos estavam sob o domínio dos quraishitas. Esta era a realidade. Estimados irmãos, se considerarmos que não podemos depender da visualização de Mecca, porque não há nenhum hadith que nos orienta para isso. Por acaso, existe um hadith que nos diz que é proibido seguir Mecca? Também não há. Como podem ver, estimados irmãos, cada grupo de álimos aqui foi fazendo sua interpretação. E por quê? Porque não há nenhuma orientação clara, efetiva. O assunto foi deixado assim. Agora, poderíamos pensar que, já que não há nenhum hadith, em tudo Allah nos mandou estarmos unidos, menos no Eid al-Adha, o sunnah é estarmos divididos. Podemos pensar assim? Já que os nossos álimos divergiram-se, então nós também temos que continuar com esta divergência e transmitirmos isso às outras gerações, e as pessoas devem continuar a se divergir até ao Yawm al-Qiyamah. Então não se pode, quer dizer, unir os muçulmanos no Eid é haram. Podemos pensar assim? Eu acho que há alguma coisa que nós precisamos rever. Há outro aspecto também que temos que ter em conta. O comportamento das autoridades, por exemplo, da Arábia Saudita, que podem ser corretas ou erradas, não nos podem levar a marginalizarmos todos os árabes que estão lá a trabalhar em prol do Islã, não só da Arábia Saudita, como do resto do mundo também. O comportamento das autoridades sauditas é uma coisa, e o Islã, o ibada que Allah nos deu, é outra coisa. Por que é que nós não nos podemos unir? Alguns irmãos pensam que não, é difícil unir os muçulmanos no Eid al-Adha. É difícil, isso traria constrangimentos. Bom, é uma coisa que se pode avaliar. O melhor caminho é sentarmos, estudarmos esses constrangimentos na busca de formas de sairmos destas divergências. Cá em Moçambique é possível fazer. Quando aproxima o Eid, era momento oportuno dos álimos sentarem e refletirem em torno disso e saírem com uma decisão. Nós, álimos de Moçambique, sentamos, discutimos este assunto, melhor coisa é isto. Mas sempre dentro destas balizas, Quran e Sunnah. Porque afinal de contas, tudo o que nós queremos, cada um dos álimos o que quer, é o bem dos muçulmanos. Então, estimados irmãos, o que aconteceu já aconteceu, foi muito triste, não nos dignifica em nada, e os inimigos do Islã gostam deste tipo de coisas, aproveitam-se. Nós não podemos dar isso de bandeja. As nossas diferenças devemos discutir entre nós e não abrirmos brechas para todos começarem já a falar mal. Quer dizer, este Islã, que a nível mundial já está manchado, com os cenários recentes de Mocimboa da Praia, não há mais nada que eles possam precisar do que as nossas diferenças.
Eles têm as suas diferenças. Nós sabemos disso. E nós também temos as nossas diferenças. Mas nós temos mais elementos de união do que eles. Temos. Tem que haver tolerância. Se numa família o pai acha que tem que fazer neste dia, então não pode impedir quem acha que tem que fazer no outro dia. Não pode acontecer. Nós acompanhamos alguns episódios tristes. Portanto, esta divergência entre os ânimos não tem nada a ver com alguns aspectos que nós acompanhamos, são tristes. E é importante chamarmos atenção para estas questões. Por exemplo, alguns irmãos acreditaram que o Eid não era terça-feira. Optaram em fazer na quarta-feira. Que seja. Seguiram este grupo de ânimos, que seja, não tem problemas, façam na quarta-feira. Agora, o estranho é o mesmo irmão jejuar na segunda-feira e fazer Eid na quarta-feira. Isto, o que, como é que se chama isto? Quando você jejua na segunda-feira, então acreditas que Arafat é segunda-feira e vais fazer Eid na quarta-feira. Como é que se chama isto? Nós não sabemos. Precisamos também de explicação. Então, estimados irmãos, o objetivo desta abordagem aqui era exatamente para chamarmos a nossa atenção da necessidade da união entre os muçulmanos. É muito importante. Não podemos aceitar. Podemos ter nossas diferenças internas. Vejam só, este aqui é o exemplo que eu dei aqui da diferença no Salat e Dhuhr. Até nos horários do Salat. Temos essas diferenças. Mas nunca passamos vergonhas por causa disso. Mas sim, senhora, todos nós vamos passar vergonha por causa do Eid, porque é coisa visível. É coisa visível. O melhor caminho, estimados irmãos, e este é um conselho, quando aproximarem estas alturas, para além do encontro entre os ânimos, os que não são ânimos não podem atiçar para a divergência, não. Também têm que ajudar, complementar a missão dos próprios ânimos, chamando para a união. Olha, vocês vão discutir este assunto, mas por favor, tragam-nos uma saída satisfatória para todos nós. É assim que os muçulmanos sempre resolveram seus problemas. Mesmo entre os sahabas haviam diferenças. Vejam que Abdullah ibn Umar, ele não carregava as crianças, com medo da criança urinar, então ele senão vai perder o wudu. Então não carregava crianças. Mas Abdullah ibn Mas'ud gostava de carregar as crianças. Dizia que são flores e nós sentimos o cheiro destas flores. Porque ele via o Nabi a.s. a brincar com seus netos. Mas Abdullah ibn Abbas não criou o madhhab dele. Abdullah ibn Umar não criou o madhhab dele. Continuaram irmãos na mesma fé e ninguém tentou assassinar o outro. Ninguém tentou aniquilar o outro. Então nós também temos nos companheiros do Nabi alaihi salatu wassalam melhor exemplo. É o exemplo que nós temos que seguir. Então quando há este tipo de coisas, não há melhor coisa do que chamarmos as pessoas para a harmonia, né? E pensando o que é melhor para o Islã e os muçulmanos. Seguindo opiniões diferentes, saímos enfraquecidos ou fortalecidos. Se estivermos unidos em torno de um único princípio, seremos mais fortes? Seremos mais fortes. Então vamos seguir essas orientações, estimados irmãos. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos abençoe. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos mantenha unidos. Que Allah também perdoa as nossas falhas. Nós somos pecadores. Só Allah é quem perdoa os pecados. Que Allah nos perdoe. Tanto de um grupo como do outro grupo, eventualmente as falhas que poderão ter ocorrido, então pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que nos absolva dessas falhas. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul.
أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون قوموا إلى